Bem-vinda, bem-vindo, Receita do Padre com você, nesse cenário magnífico. A obra, a nova casa do Pai que você está ajudando a construir. Está percebendo que a copa das árvores cresceram tanto que já está tampando a obra? Olha, minha gente, bora lá levantar mais ainda e mais rápido essa construção para que ela apareça no esplendor que o Pai Eterno merece. Abrace essa causa e eu vou te ensinar nas próximas receitas e hoje um caminho espiritual que eu percorri e que tenho muita vontade de compartilhar com você. Receitas do Caminho de Santiago de Compostela. Aquela aventura espiritual misturada com uma aventura gastronômica, daquelas mais saborosas, mas adaptada para o nosso goianês, para o nosso Brasil. Vem comigo, fogo já está aceso, bora lá, curte a obra que a gente te ensina a receita. Então, contemplamos a beleza daquela construção, o fogão aceso, a cozinha já está bem quente no calorão de Goiás, mas antes dessa mesa bonita ser apresentada para você, bora lá abrir nosso coração ao Pai Eterno. Divino Pai Eterno, bendito seja o nome do Senhor hoje, sempre, por todos os séculos dos séculos. Obrigado porque o amor do Senhor inspira mulheres e homens a serem instrumentos deste amor, trabalhando por um mundo melhor. Constantino e Ana, trabalhando na terra, encontraram o medalhão que inspira esta imagem tão bonita da Santíssima Trindade, Nossa Senhora junto, esplendor da humanidade, da Igreja que Cristo fundou, a esposa do Cordeiro. Obrigado, Pai. Porque com Jesus e o Espírito Santo, o Senhor é a plenitude do amor, da graça que transborda em nossa vida. Obrigado, Pai, porque derramando sobre nós o Divino Espírito Santo, na força da redenção do Santíssimo Redentor, nós enfrentamos este mundo para fazer este mundo ser um lugar de fraternidade, de comunhão, de solidariedade e muita, mas muita entrega e derramamento de amor por um mundo melhor. Bem-vinda, bem-vindo. Estou assim meio rolando a língua de emoção, sabe por quê? Fiz um caminho esses dias atrás. Fui a Santiago de Compostela, que vocês já viram, senão depois pesquise aí. Santuário Santiago de Compostela, na Espanha. É um dos mais antigos do mundo e tem rotas infinitas para chegar lá. Muitos caminhos. Eu fiz um pequeno trecho de 120 quilômetros com um grupo de amigos lá da paróquia, muito queridos. No caminho a gente conversava, rezava, partilhava, celebrava a vida, sofria dor nos pés, cansaço, fadiga, mas transbordava de alegria o tempo inteiro. E a maior alegria era ver a fartura daquela terra de Espanha. Um povo trabalhando o mesmo trecho de terra. Você conversava com alguém à beira do caminho, sempre muito dóceis, muito educados, muito acolhedores. Eu perguntava, há quanto tempo tem essa gleba de lavoura plantada aqui? O povo fazia uma careta assim, ah, minha família, só na minha família, 400 anos, 500 anos, 700 anos. Ah, se não tiver errado, tem mais de 1.200 que os meus antepassados estão aqui nessa região. Tá bom para você? Bom demais. No caminho que eu gosto, essa foi a quinta vez que eu fiz algum trecho do Caminho de Santiago. No caminho, gosto sempre de fazer no final de setembro, sabe por quê? Porque é o fim da colheita. E tudo que está sobrando nas árvores frutíferas da beira do caminho, eles liberam para a gente comer. Então, maçã, pera, uva, figo maduro, que eu gosto tanto e que a gente aqui no Brasil nem tem tanto hábito de comer e é caro para danar quando tem na feira no mercado. Comia toda hora,
mas o melhor, colhia aromas na beira do caminho. Isso aqui é louro, ou como o goiano fala, louro, que a gente colhia dos galhos que estavam das cercas vivas à beira do caminho. Mas quando tinha uma feirinha, comprava sempre, e ao longo dos próximos programas eu vou dizer para você como usar isso tudo aqui. Hoje eu vou, inspirado num prato muito, mas muito forte na identidade espanhola, paella, que é base de arroz com frutos do mar e o curry, que é esse tempero aqui. O curry eu até anotei aqui para te falar. Pra depois você não brigar comigo e dizer, ah, o padre fala, mas não conta pra gente direito o que é o tempero. Agora eu te conto o que é o curry. Olha só, que coisa impressionante. Isso aqui é uma combinação de temperos que tem curcuma, gengibre, coentro, cominho, feno grego, um capim, um aromático, pimenta do reino preta, pimenta calabresa, mostarda, noz moscada, canela, louro e cravo da Índia. É forte, não é um tempero fraco no aroma, não. Sempre já usei o curry noutras receitas aqui e já disse para você que se eles dizem assim, olha, uma colher de sopa na receita, eu uso assim, de cinco partes uma da colher, porque acho que para o paladar nosso goiano é bem forte. Vou fazer para você, inspirado na paella espanhola, a homenagem do que eles chamam de a dieta do peregrino, que todo mundo quer comer para reforçar. Vou fazer paella também vegetariana mais à frente, hoje não. Hoje eu vou fazer, ao invés de com frutos do mar, vou fazer bem goiana, com coxinha de frango na chapa e servir temperada com o suco e o sumo das ervas, dos aromas, do tomate, das pimentas que eu jogar nesse frango. Vou tirar um pouco desse caldo, aromatizar esses legumes e verduras, misturar no arroz. Paella do padre, vamos chamar assim? Hoje é paella do padre, a goianês, pode ser? Segurei que eu vou limpar um pouco essa mesa, tirar um pouco dos exageros que eu fiz, que eu quis fazer uma feira aqui para você ver o tanto de coisa boa que a gente pegou naquela estrada. E vou te mostrar a receita prática, fácil, daquelas para o sábado, para o domingo e até para qualquer dia à noite. Segura aí! Olha, tá tão bom ter você aqui, é tão bom ter você aqui na TV das Bênçãos do Pai. E você já entra nas nossas redes aí, portalpaieterno.com ou no WhatsApp 62350-69800, 62350-69800. Você salva esse número, o WhatsApp, você fala com a gente o tempo inteiro e tem sempre alguém muito disposta a falar com você. Aqui nós queremos te ouvir, ok? Te ouvir e envolver você nesse projeto de evangelização, acelerar o processo de construção da nova casa do Pai, porque logo, logo nós vamos ter uma multidão na frente daquela igreja para uma celebração das mais bonitas do mundo. Topa? Então, nós vamos agora preparar a base da paella. É o seguinte, falei, é o curry, uma mistura de várias combinações mundo afora. Se você entra na internet e vai pesquisar, o curry sofre uma variação enorme de ingredientes, porque cada região do mundo vai se adaptando à forma de incrementar. Então, eu vou fazer uma aromatizada aqui
considerando, para mim, não tem nada que eu encontrei até hoje do que esse alho, olha aqui, esse alho com ervas finas, que eu comprei numa vendinha na beira da estrada do Caminho de Santiago e depois cheguei em Madrid, tinha uma loja gigantesca vendendo isso aqui. Não sei se dá para ver a textura. Gente, é de uma... de um refino de sabor, de cheiro, de aguçar os sentidos do coração, do corpo, da alma, você não está entendendo. Vou limpar minha mão aqui, ó, com esta extravagância dessa proporção. Aqui, eu já falei para você, você quer receita de paella impecavelmente daquele jeito que o povo faz na internet? A internet tem um monte. O que me interessa é dizer para você que essa aqui é a receita do padre. É a paella do padre. Um goiano. Quero cortar com muito cuidado isso aqui. Mostrar para você como é que é esse curry. Você vai dizer, ah, é o nosso açafrão. Numa quantidade dessas, aqui tem 5 quilos de carne. Eles diriam 3 colheres. É, eu vou colocar uma, porque esse curry, o cheiro é muito bom. Eu vou colocar muito legume, muita verdura, que pode diluir um pouco. Agora, eu vou contar para você uma coisa do meu coração. No Caminho de Santiago, fizemos o caminho depois de percorrer todo aquele, os 120 quilômetros, nós fomos passear. Chegamos em Ávila. Vou fazer uma receita aqui só com parte das coisas que eu trouxe de Ávila. E lá tinha uma feira de agricultura familiar, agricultores da região, e tinha um artesão vendendo amassador de alho desse jeito aqui, ou macerador de temperos, que eles falam. Eu fiquei encantado com a habilidade do artesão e vou te mostrar com pouquíssimo esforço. Olha aqui, olha isso aqui, olha isso aqui. Aí ele me disse que esta madeira é de oliveira, galhos podados da oliveira, do quintal de um mosteiro das irmãs seguidoras de Santa Teresa d'Ávila. Falei, lógico que vai para a nossa cozinha, não é? Vamos colocar aqui uns 2 copos americanos, assim, para mais, para menos, de óleo. Misturar essa gororoba todinha. Eu gosto da gororoba do padre. Isso aqui é a melhor coisa do mundo. Isso aqui, minha gente, ó. Agora, aproveitar numa cena só. Vem comigo. Lembra, tá misturado aqui o peito de frango e a asa. Eu quero mantê-lo separado, porque na chapa o tempo de cozimento é diferente. Isso aqui, que vontade de dividir com você esse prato. Aqui está o peito do frango, já picado em cubos. Na mesma gamela, desse jeito aqui, e vou lavar minhas mãos enquanto você dá uma passeada por aí na nova casa do pai, ou quem sabe até vendo uns trechos do Caminho de Santiago. Olha esse vídeo aí, as imagens do caminho,
enquanto eu dou uma limpada na minha mão. Segura aí. É tenso, minha gente. É tenso o negócio. Bora lá. A chapa tá quente. Olha isso. É isso aqui que vai dar o aroma que nós precisamos. Botar mais óleo, depois eu vou tirar o excesso de óleo, porque eu vou fritar. Depois vou tirar o excesso do óleo, porque eu vou fritar a asinha. E ela precisa ser bem frita, porque tem osso. Entendeu? Então, bora lá. Quero que ela dê uma crocânciazinha para uma borra, que a gente chama. Mamãe falava de criar uma borra da carne no fundo da panela, porque é isso que vai garantir um bom sabor. Para a panela não grudar e não correr risco de deixar um gosto de queimado embaixo, vocês viram que eu já levantei a chapa com umas pedras, porque senão você corre o risco de botar tudo a perder, quente demais e queima. O aroma tá, o cheiro dessa cozinha tá bom demais, demais, demais. A gente deixa aqui, vamos botar um pouco desse tempero. Ó, de vez em quando tem uns coisados que falam assim, ah, você tem que pôr luva, hoje em dia não tem esse negócio mais não. Nas receitas que tem, o povo usa luva, lava a mão toda hora, lambuze-se, se jogue na cena, por favor. Ainda faça isso aqui, ó. Segura aí. Tô mexendo um pouquinho mais porque é carne de osso, né? Mas frango de granja não aguenta muita mexida, não. Pronto. Já falei que é importantíssimo erguer, levantando com essa pedra, para que a incidência do fogo na chapa não seja tão forte e cause um tipo de cimenta o tempero lá no fundo, queima e aí amarga. Aí não fica legal não. Você tem que tomar cuidado para não permitir que cole esse tempero aqui embaixo, ok? Colher de pau é fundamental. E ela vai dizer para você qual é o tempo que você precisa dar. Agora a gente vai segurar aqui, 62-3506-9800, WhatsApp, você fala com a gente. E eu tenho um povo bom das redes sociais que eu pego aqui agorinha para falar com você. Vamos ver quem é que está conectado conosco. O programa do Padre Antônio é mais que uma receita, é um banquete de amor que alimenta nossa alma. Rensga, obrigado por nos ensinar a cozinhar com paixão. Maria, obrigado Maria, Deus te abençoe, Pai Eterno te proteja. Bom ouvir isso. Cozinheiro é um bicho chato, né? A gente gosta de... Se fizer uma criticazinha, a gente vai na pancada.
Cada prato preparado pelo Padre Antônio é uma lembrança de casa, de amor, de tradição. Assistir ao programa é como receber um abraço caloroso. José. Ô, José, você me emociona com um negócio desse, José. Um abraço. E cozinha deveria ser o lugar da consolidação da memória afetiva, da memória ancestral, das receitas que a gente herda e transmite para as novas gerações. Cozinha é um dos lugares onde se codificam os vínculos da forma mais sólida em todas as culturas e povos do mundo. Isso é importante, José. Obrigado. A cada episódio, o Padre Antônio nos ensina mais do que apenas receita. Ele nos ensina sobre generosidade, amor e como a comida pode unir corações. Ana, eu queria tanto que vocês falassem para mim de onde. Não tem ninguém aqui falando de onde é. Põe de onde vocês são. Beijo para você, Ana. O Pai Eterno te proteja, te abençoe. É isso mesmo. É lugar de comunicação, de pôr em prática a fé que a gente crê. O programa do Padre Antônio é meu refúgio semanal. Suas receitas são como histórias contadas em sabores e eu não posso esperar para experimentá-las em casa. Ô Carlos, que poema! Pai Eterno te abençoe, te proteja. Abençoe e proteja todo mundo que colabora, porque olha, eu estou aqui à frente das câmeras, mas ali atrás tem uma turmona que está trabalhando desde madrugada, porque para ter programa nesse nível, direção, equipe de produção, redes sociais, a turma lá do call center, o pessoal da produção da TV, do estúdio, de toda a engenharia depois de levar essa gravação aqui para a edição e produzir o que sai para você aí em casa, ó, é muito amor. Obrigado, viu? Segura aí, vai vendo mais Caminho de Santiago de Compostela que já está quase no ponto. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Agora é hora da gente enriquecer o sabor disso aqui. Então, nós vamos fazer isso aqui, ó. E tampar novamente. Lembrando que eu coloquei uns 3 copos americanos de óleo e que agora tirei o excesso do óleo, que está na proporção que tem aqui. E a finalidade desse tomate, dessa cebola aqui agora, é ajudar a formar um sabor mais ácido. Vou até espremer um limão, sabe para quê? Para tirar a borra do fundo da chapa, porque é essa borra que dá a aromatizada que nós precisamos, entendeu? Agora eu te falo, tem doido que deu a subida do perfume, o aroma desse limão siciliano. Segura aí, na emoção danada da TV das Bênçãos do Pai, nós vamos para um rápido intervalo e já voltamos para tacar arroz nessa chapa e você vai ver que trem bom que vai virar. Então, minha gente, vamos pôr uma água aqui, um pouco de água, porque eu quero, ó, isso aqui é importante. Eu vi numa lanchonete da beira da estrada, uma senhora fazendo
uma paella assim com frango, porque tem muita gente que tem dificuldade com frutos do mar. Ela fazendo com frango assim e caprichosamente tirando todo o osso aqui desse jeito, empurrando assim com um garfo e uma espátula de madeira desse jeito, tirando o excesso da... tirando o osso, desculpe, a carne do osso e separando para a paella ficar. Então, agora o que eu vou fazer? Agora eu vou aromatizar, porque essas verduras eu vou colocar quando o prato estiver praticamente acabado, entendido? Eu vou despejar isso aqui nesses legumes, verduras, para dar sabor. Espera aí. Ó, às vezes acontece de você colocar as verduras depois e você ter a sensação que tá aquela coisa sem graça, sem muito sabor. Então, isso aqui é a alternativa, entendeu? Antes de pôr o arroz, aromatiza essas verduras. Elas vão ficar aqui reservadas com esse saborzão desse tamanho. E quando o arroz estiver bem adiantado, é que a gente vai colocar. Que show! Lembrando que essas verduras estão todas cozidas, já ferventadas, ok? Agora eu trago para cá. Vou dar uma ajeitada na chapa, porque vou colocar o arroz, pôr mais água aqui. E é hora do padre apanhar bonito. Porque agora é tenso, moçada. Agora é tenso, tenso. Vamos fazer uma... Tá bom, tá? 62-3506-9800, 62-3506-9800 é o WhatsApp. Você fala conosco ou vai lá, portalpaieterno.com, entra em contato conosco e descobre um universo de possibilidades para você se envolver conosco. No call center tem uma turma zelosa, as irmãs da Copiosa Redenção, a equipe de voluntárias, voluntários, de funcionários do santuário, todos dispostos a acolher você, falar com você. Entre lá e fale conosco, que a gente quer falar com você, ok? Dá uma assistida em mais um pedacinho do nosso Caminho de Santiago. Deixa ferver um pouco para eu colocar o arroz. Agora é a hora de recordar as emoções do Caminho de Santiago. Pegar a folha do louro, dos galinhos que eu pegava. Eu gostava, assim, época de poda. Então, a gente passava, tinha muito galinho sobrando, ou já até desidratado, cortado e desidratado na árvore. Eu ia colhendo e agradecendo ao Pai Eterno, esse amor e essa graça que é percorrer. Na bistunta, você taca arroz tanto que você quiser. Nós somos 3, 6, 9 pessoas. Então, 9 mãos ou 9 conchas dessa é a média. Considerando, acho que já foi 6, né? 6. Se não foi, vai ser. Considerando que tem
uns que encomendam marmita. E dão bronca se não mandar, entendeu? Então vamos colocar duas a mais. Se a minha conta tá certa. E é isso aqui. Agora é ficar atentíssimo ao que vai acontecer. Atento, atento ao que vai acontecer, porque a gente precisa garantir que isso aqui... Duas coisas importantes. O arroz da paella deles, eu pedi várias vezes e às vezes tinha que recomendar insistentemente nos restaurantes. A minha paella vegetariana tinha que ser o arroz mais cozido, porque vinha um arroz bem duro, bem assim, você ter que morder mesmo e sentir aquele sabor lá dentro, cru. Eu não gosto daquilo e nós goianos não gostamos disso não. Você faz do seu jeito e considerando que para você é saboroso, é saudável, porque tem gente que se comeu arroz muito cru, não é muito saudável também para o sistema digestivo, então se aventure, combinado? Vou, antes de tampar mais ou menos, eu vou fazer isso aqui, ó. Eu gosto demais dessa cena do tomatinho cereja que vai estourar e vai derramar um suco daqueles saborosos lá no fundo dessa panela e vai aromatizar demais essa carne. Caminho de Santiago de Compostela na sua casa hoje, mas nos caminhos do Pai Eterno com as invencionices do Padre. Combinado? Agora as tretas do Padre. Não pode abafar tudo porque você pode correr o risco de cozinhar demais. Então o que eu faço? Ó, põe uma colher assim, assim, e vou movendo essa tampa para ela distribuir a caloria para cozinhar o arroz todo. Segura aí que a gente já te mostra a primeira etapa desse cozimento. Duas notas importantes. Primeiro, eu tampei o crivo lá e coloquei carvão para formar mais brasa, esquentar e não dar tanta labareda e não queimar a nossa rapa. A outra nota é o seguinte: a variedade de arroz que se usa é enorme. Tem gente que acha que existe o arroz próprio para fazer paella. Mesmo lá na Espanha, eu tentava fazer amizade com um povo que é bem sistemático. Achava que a gente estava fiscalizando, mas eu contava a minha história. Às vezes mostrava um pedacinho do vídeo das nossas receitas aqui da TV das Bênçãos do Pai. E dizia que eu queria receber deles ensinos sobre a culinária da Espanha. Então encontrei gente muito gentil, ensinava coisa muito bacana. E vi vários tipos de arroz, até porque o arroz arbóreo, lá tem, curiosamente, muito peregrino oriental. Muita gente do Vietnã, Índia, China, muito japonês, Coreia, muitos católicos da Coreia, Filipinas, muito filipino peregrinando. Então, a parte oriental, o arroz de lá é cozido, comem no palito, hashi, aqueles dois pauzinhos lá para comer arroz cozido, mas o arroz é bem cozido. Então, tinha restaurante que tinha a paella feita no paladar e no modo oriental, ok? Então, você tem que descobrir qual é o ponto do arroz que você quer. Enquanto isso, calor para danar, um cheiro bom absurdo, vamos mais ouvir mais interações do povo aí da rede. A Sofia diz assim: o Padre Antônio não apenas cozinha, ele cria memórias. Cada prato me lembra da minha avó, da minha infância. É uma experiência emocional e deliciosa. Você fala isso, ô Sofia? Eu vou lá nas minhas lembranças e quase choro aqui. O Rafael, que também não fala de onde, diz assim: assistir ao Padre Antônio cozinhar é como uma viagem à casa da vovó. É nostálgico, é acolhedor e,
cada prato é uma obra-prima que toca nossos corações. Credo, gente, que elaboração, não dou conta disso tudo não. Que emoção escutar isso, Rafael. Pai Eterno abençoe vocês. Ah, Isabela, o programa do Padre Antônio me faz sentir conectada com minha herança, com minha família. Suas receitas são como laços que nos unem e eu me emociono a cada episódio. Bênção do Pai para você, que só de ler já estou emocionado aqui, Isabela. Lucas diz assim: a simplicidade e o amor com que o Padre Antônio cozinha são inspiradores. Ele nos mostra que a verdadeira magia está na dedicação e no carinho colocados em cada prato. Ô Lucas, obrigado, Pai Eterno te abençoe. Isso é, cozinha é isso, né? Lembrar de vó, que nossas avós faziam isso. A Gabriela diz assim: o Padre Antônio ensina muito mais do que receita, do que receitas. Ele nos lembra da importância de compartilhar refeições, de unir pessoas ao redor da mesa. E isso é profundamente emocionante. Obrigado, Gabriela. Pai Eterno te abençoe, te proteja e tem que emocionar mesmo. Por último, o Rodrigo diz assim: o programa do Padre Antônio é um lembrete de que a cozinha é o coração de uma casa. Suas receitas não são apenas alimentos, são manifestações de amor e de cuidado. Resga! Que isso, gente? Que isso? Segura aí que eu vou abrir esse negócio aqui agora, porque depois dessa, Rodrigo, bora aí. Espirrou caldo pra tudo quanto é lado ali, até na minha calça nova. Importância não, depois a gente lava esse trem. Bora lá. Ó, é muito importante a interação de vocês. Já tá cozido. Já vou colocar os legumes e as verduras aqui. Muito importante a interação de vocês, sabia? Porque essa interação, ela avalia corajosamente, não a mim. Já disse hoje, repito, e nesses tempos, fazendo essa viagem a Santiago, eu pensava da importância e da grandeza que é o trabalho em equipe. E a Santíssima Trindade, olha essa imagem do Divino Pai Eterno, dá uma contemplada nela. O que ela lembra a gente? Me fala aí, se essa imagem não lembra que até Deus é equipe. Como é que nós não vamos ser equipes de trabalho, de amor, de serviço generoso às coisas do reino, minha gente? Até Deus é equipe, Pai, Filho e Espírito Santo. E chama-nos a nos envolver no seu amor, na sua misericórdia, na sua ternura. Segura essa, dê mais uma olhada no caminho, que eu já vou despejar aqui as verduras e legumes, enquanto a gatinha que pariu mais um punhado tá miando aqui, mas não é problema para nós não, vai ter carne para ela também. Opa, segura essa, curta o caminho. Dá aí para essa paella do padre, paella goiana, parece, lembra o quê? Um padre amigo diz para mim assim: ah, é tudo a mesma coisa, é arroz carreteiro com galinha, boa, é galinhada, também é bom, não sofrer demais com isso não, né? Gente, eu estou feliz de estar aqui com vocês hoje, porque, ó, essa interação da rede social aí, somada à minha alegria do Caminho de Santiago e a minha alegria de compartilhar com vocês isso que a gente vai descobrindo, que não é só uma viagem turística, aventureira, como vocês que vêm aqui em Trindade. Eu gosto de lembrar que a minha juventude, a minha infância, minha infância mais ainda, a melhor coisa do mundo era chegar em Trindade, rezar e depois ir para uma barraca,
comprar um frango assado e chapar no frango assado com arroz, tomar um refrigerante, depois mais tarde tomava uma cervejinha, pegava o ônibus ou a carona de volta e ia embora feliz, agradecido. Como é que tem gente que pensa que celebrar a fé não faz parte entrar num restaurante, numa barraca daquelas mais populares da festa de Trindade e comer até e dar gargalhada, e abraçar, e chorar, e dizer o que foi mais emocionante na viagem, e falar de novo, e lembrar da família. Hoje em dia a gente vê o povo sentado, fazendo os vídeos, telefonando para a família, contando como é que foi, chorando. Ih, eu choro até assistindo aquilo, sabia? Ó, trembão. Ó, dizer para você. Vocês aguardem, porque ainda tem muito tempero para fazer receita do Caminho de Santiago, tá? Eu vou colocar um pouco essas batatas mais dentro aqui, ó. Porque elas estão só ferventadas. Quero que elas cozinhem para não ficar duras. Ok? 62-3506-9800, 62-3506-9800 é o WhatsApp, você fala conosco o tempo inteiro, entra em contato, faz aquela pergunta mágica, o que eu posso fazer para colaborar com o serviço de evangelização da TV das Bênçãos do Pai, do Santuário Basílica do Divino Pai Eterno, o único santuário no mundo dedicado ao Pai Eterno, tá bom? Você pode entrar, pesquisar muita coisa. O Portal Pai Eterno está todo remodelado, cheio de gente trabalhando para interagir com você e dar a você os esclarecimentos que você deseja ter. Oh, para de mexer isso aqui, senão o povo que está trabalhando não vai nem dá conta, porque tá um cheiro e eu imagino que o apetite já subiu nessa turma. Segura aí, vou tampar mais um pouquinho, pedir para alguém experimentar como é que tá o sabor, já voltamos. Será que eu dou conta do peso dessa chapa? Menino de Deus, tá pesado. Bora lá. Rensga, cheiro, fazer esse caldinho descer lá pro fundo assim, ó, entendeu? Para não deixar ficar seco, esse pano aqui, o que que você acha? É assim que a gente vai tecendo a esperança de um mundo melhor. Tem que considerar sempre. Eu pensava e a gente conversava, os meus amigos do caminho, Robson e Dalta, Claubert, com a Dalta e a Márcia, a Cláudia, a turma que a gente... Começou a grudar, você abre aqui, ó. Entendeu? Que é a parte mais quente, você abre. E a gente conversava muito no caminho a graça de viver. Eu vou pôr aqui no meio, tempero, e fazer aquela extravagância que eu gosto de fazer lá em casa. Olha o que eu vou fazer, presta atenção. Ó, para quem gosta de muito cheiro, vai ficar aqui no centro muito cheiro, entendeu? Para quem gosta de menos, vai pegar na beirada. Ó, quem gosta mais de tempero, mais tempero. Quem gosta menos, menos. E aí, um queijinho
de lá, das montanhas, perto de Ocebreiro. Depois você entra na internet e pesquisa lá. Ocebreiro. Eu acho que é um dos lugares da minha vida mais bonitos do mundo. Lembrando que a paella espanhola, eles não põem queijo, mas é nunca. Chuta sua canela se pedir para jogar queijo nela. O garçom te agride. Mas como eu não tenho a menor obrigação em reproduzir culinária arrumadinha, desenhadinha de shopping, num cozinhão caipira, numa herança de peão de roça, de Inácio e de Madalena, você vai querer que eu fique naquela estética branquinha norte-americana? Menino, sai dessa. A nossa não é country também, não. A nossa é sertaneja, raiz, bruta, eterna. Combinado? Dá uma mexidinha assim. Começo já a ter no meu coração aquele sentimento de oração que brota para agradecer tudo isso. Esse resto desse queijo aqui é do Rodrigão, que está aqui, ó. Ele já perguntou se tinha que pôr tudo. Vou limpar e te servir, tá? Segura aí, tá bonito demais! Minha gente, tem um sabor, um aroma, tomilho, que eu acho que ele combina demais com frango. E uma das minhas aventuras que eu vou contar em outras receitas é que fiz 60 anos e eu ganhei de presente dos amigos, Robson e Claubert, o convite para ir com eles, que era o sonho deles. Um presente desse não tem coragem de recusar, não. E não tomei um comprimido. Sabe por quê? Eu ia quebrando as ervas à beira do caminho. Louro, alecrim, tomilho, salsa, hortelã. Uma variedade enorme de hortelãs. Muitos tipos de hortelãs. Poejo. Colocava na minha garrafinha de água com umas pedras do rio. Enchia de ervas. Água, muitas fontes na beira do caminho, dava umas pancadas, soltava o sumo, ia tomando, o dia inteiro tomando, caminho todo tomando água aromatizada com as ervas. E a turma, bem mais nova do que eu, gemendo, tomando remédio, de vez em quando falava assim, ah, padre, você tá debochando da gente. Mentira, você não tem esse gás todo, não. Olha que bonito, gente. Isso aqui é uma bênção tão grande que eu não tenho nem coragem de recusar usar a minha colherzinha da África, que é para dar mais traço nobre para essa receita, porque a Espanha é a vizinha mais perto da África, por onde os africanos entraram pela Europa. Então, da África, fez chegar até nós, fez chegar até o cristianismo, uma sensibilidade maravilhosa da fé, da cultura, da dança, e que a gente tantas vezes no caminho de Santiago era servido por gente de várias partes da nossa África querida. Se você estranhar algum movimento brusco meu aí, um descompasso, é porque no calor de Goiás é impossível impedir a circulação de um mosquitinho ou outro, ok? Mas não sofre com isso, não. Morei na roça a vida inteira.
e a gente convivia com eles e eles conviviam com a gente, não mata ninguém não. Ok? Para você, da TV das Bênçãos do Pai, da África, da Europa, da Ásia, das Américas, da Oceania e do Universo. O amor do Pai transborde no seu coração e a gente está com você sempre, sábado 9 da manhã, domingo 12:30. Não perca receita dessas e a programação intensa da TV Pai Eterno. Tempo inteiro, 24 horas, um povo bom trabalhando para você te ajudar a conhecer o amor do Pai Eterno e levantar a nova casa do Pai, que está bem diferente para mim aqui, e daqui uns dias a gente vai estar de frente a ela cozinhando. Beijo! Até a próxima!